Muito boa tarde, povo de Deus, a paz Senhor Brasil, a paz Senhor Mundo. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal e começa agora a Tarde da Bênção, o nosso segundo dia da nossa campanha que tem por tema Desamarrando Minha Causa. Você tem uma causa, tá amarrada, o inimigo tá segurando. Então, separe teu copo com água, um bocadinho de fé e vamos clamar a Deus por esta causa. Com certeza, a mão de Deus vai resolver, o Senhor vai desamarrar. E você vai tomar posse de tudo aquilo que é teu, ainda que foi passear nas mãos do inimigo, Deus vai devolver. Amém? Essa causa vai ser assinada para a glória de Deus e quem vai dar a última palavra aí é o Senhor Jesus. Já deixa teu like, compartilha essa mensagem com mais alguém. Se não é inscrito no canal, se inscreva. Ativa o sininho para receber todas as notificações. Se não receber, não tem problema não, né? Nós temos uma programação diária aqui no YouTube pela manhã, tarde e também à noite. Esse alimento que é bom, da palavra que é viva, eficaz, é poderosa na terra e que não tem voltado vazia. Livro de João, capítulo de número 11. 11. E o versículo de número 38 diz assim: Jesus, outra vez, profundamente comovido, foi até o sepulcro. Era uma gruta com uma pedra colocada à entrada. Tirem a pedra, disse ele. Disse Marta, irmã do morto: Senhor, ele já cheira mal, pois já faz 4 dias. Disse-lhe Jesus: Não lhe falei que se cresce veria a glória de Deus? Então tiraram a pedra. Jesus olhou para cima e disse: Pai, eu te agradeço porque me ouviste. Eu sei que sempre me ouve, mas disse isso por causa do povo que está aqui, para que creia que tu me enviaste. Depois de dizer isso, Jesus bradou em alta voz: Lázaro, venha para fora. O morto saiu com as mãos e os pés envolvidos em faixas de linho e o rosto envolto no pano. Disse-lhe Jesus: Tire as faixas dele e deixe-no ir. Glorificado e exaltado seja o nome daquele que vive e que reina para todo sempre. Vejamos bem, querido, que nos diz a palavra do Senhor, né? Que Jesus, ele recebe um pedido, e esse pedido era para curar um amigo dele que estava doente. Mas só que Jesus não foi naquele dia. E o problema se agravou. Mas ele já tinha dado o diagnóstico. Essa palavra é para você aí, sabe? Que recebeu um diagnóstico ruim, que recebeu uma ligação que entristeceu o teu coração. Essa palavra é para você que está à espera de algo que é fácil de resolver, mas que com o decorrer dos dias, dos anos, parece que o problema se agravou, né? E o Senhor me trouxe aqui para dizer para você que não é porque se agravou que não tem jeito, tá entendendo? Esta causa é Jesus que vai dar jeito. Coloca nos comentários: essa causa é Jesus que vai dar jeito. Deus não se atrasa. Ele vai chegar na hora certa. Ele vai agir no momento certo. A Bíblia diz que depois de 4 dias que o Senhor fala que não era para a morte, mas aconteceu o pior. Muitas das vezes a gente olha para a situação: meu Deus do céu, tanto que eu orei por esse casamento, por esse relacionamento, orei por essa vida, né? Orei tanto, pedi tanto a Jesus. E parece que o pior aconteceu. Olha só o que está acontecendo. Talvez você está aí chorando. Você está chorando aí por perdas. Você está chorando aí, aleluia, glória a Deus, porque a tua casa está de perna para o ar, né? O reboliço tem sido grande neste lugar, mas o nosso Deus é aquele que trabalha no meio do reboliço. Fala para esse teu choro que a alegria está chegando. E a alegria da conquista vai aniquilar a dor deste processo doloroso. Foi doloroso o processo, não foi? Foi. Porque você ouviu o que não gostaria de ouvir. Você viu o que não gostaria de ver. Foi doloroso porque você perdeu aquilo que você não gostaria de perder. Não é porque você perdeu que a situação vai ficar desse jeito, não. O Senhor me trouxe aqui para dizer que ele é restituição, viu? Eu não sei se você perdeu, se foi a tua alegria de viver, se foi o teu ânimo, se foi a tua saúde física, psicológica. Ei! Jesus decidiu resolver aquela causa. Jesus decidiu ir naquela casa.
E quando ele chega, as irmãs de Lázaro estavam lá dizendo: mas Senhor, se o Senhor estivesse aqui, não teria acontecido isso não. Era cobrança em cima de cobrança, sabe? Como se dissesse que Jesus tinha culpa. Tem gente aí que está culpando Jesus. Não, não. O tempo de Deus é diferente do nosso. Enquanto o nosso é o Cronos, o de Deus é o Kairós. Está chegando o Kairós de Deus dentro da tua casa. Está chegando, aleluia, glória a Deus. Está chegando um milagre neste cenário. Se Jesus tivesse ido naquele dia, seria uma cura. Mas Jesus disse que a glória é dele. Então agora vai ser ressurreição, querido. Vai ser ressurreição, perdeu nada. Perdeu nada, a situação não vai ficar desse jeito não. Porque Jesus, aleluia, ouviu o teu choro. Jesus ouviu a tua oração e ele me trouxe aqui para dizer para você que é no meio desse reboliço, no meio do reboliço que ele vai normalizar a situação, vai ficar tudo como era antes. Mas como assim? É muito difícil, é impossível. Se a questão é difícil, é impossível, então é para Jesus resolver. É para... Ah, mas o médico já falou que não tinha mais jeito. O advogado também já falou. Mas eu estou acreditando que a glória de Deus... A glória de Deus vai ter mudança nesses papéis, tu acredita? Vai ter mudança naquele semblante. Tem gente que não fala mais com você. Tem gente que saiu da tua casa. Tem gente aí, aleluia, glória a Deus, que você teve um prejuízo terrível. Mas o Senhor vai buscar, o Senhor vai resolver. Você crê nisso? O Senhor vai mudar o semblante. Não falava, vai voltar a falar. Estava com o semblante modificado, o Senhor vai transformar. Preste atenção. A Bíblia diz que o Senhor disse: olha, onde colocaram ele? E começou a chorar. Você acha mesmo que Jesus não está sentindo a tua dor? Você acha que você está sozinho nessa? Mas é claro que não. Jesus está sentindo a tua dor. E ele me trouxe aqui para dizer: fala, minha serva, que eu vou resolver. Irei trazer à existência aquilo que não existe mais. Não existe mais. Não existe mais esperança, sabe? O Senhor está dizendo para você. A história não acaba por aí. Colocaram um ponto final e eu estou colocando um ponto e vírgula. Ei! Onde colocaram? Tem endereço, não tem? Essa causa tem endereço. Essa pessoa tem endereço, não tem? Onde foi que colocaram uma pedra e disseram que não tinha mais volta? Pois é lá que vai acontecer a reviravolta. É lá que vai acontecer a reviravolta. E a vizinhança que se prepare, que teve gente que olhou assim, tá dizendo aí... Era amiguinha de Jesus, ó. Abandonou, deixou, não foi? Não deixou nada. Jesus me trouxe aqui para dizer que o melhor fica para o final. Quando todo mundo pensar que está perdido, que não tem mais jeito, o Senhor se levanta do trono para te dar vitória. O Senhor se levanta do trono para fazer uma reviravolta. Presta atenção no que aconteceu. Jesus perguntou: onde é que está? Está na gruta, né? Colocaram uma pedra. Me leva lá. Leva lá. O Senhor não vai dar viagem perdida, não, querido? Não vai dar viagem perdida, não? Quem foi que mandou botar pedra aqui? Tem gente que está colocando pedra onde Jesus não mandou. Então tira a pedra. Tira a pedra. Eu quero profetizar e declarar em nome de Jesus Cristo. Esse impedimento saindo, está saindo hoje em nome de Jesus Cristo. Esse impedimento, faz a tua parte. Que pedra é essa aí que você colocou um ponto final? O Senhor não mandou você colocar um ponto final? Eu não mandei você decidir essa questão que vai decidir sou eu. Tira o empecilho, tira o bloqueio, porque eu estou chegando para mudar tudo. Jesus chegou para mudar tudo. Marta diz: mas está gerando mal, está com 4 dias. Ele fica, para de estar contando aí quantos dias faz. Ah, tanto dia que não fala comigo, tanto dia que não chega aqui em casa, sabe? Tá, tanto dia que fechou, as portas estão fechadas. Tá, tem dia que está contando, né? Contando quanto tempo faz, aleluia, glória a Deus, que você perdeu. Olha aqui pra mim, quem serve a Jesus, meu querido, querido, tem que ficar atenta e ora, tem que ficar atenta aí pra surpresa. O Senhor vai te surpreender nesse cenário. Não importa quanto tempo faz, eu creio que a glória é de Deus nessa causa. Não importa quem foi que amarrou, que foi que o inimigo fez, né? Porque o inimigo tava lá comemorando o fracasso na casa de Marta e Maria, e foi com o amigo de Jesus, hein? Jesus foi lá e foi para resolver. Jesus está indo hoje, está indo para resolver. Tu crê nisso? Levanta a mão da glória. Eu acredito, Senhor. Eu acredito no milagre. Eu acredito na ressurreição. E quando Jesus chega lá, ele mandou tirar a pedra. E quando ele tira a pedra, ele dá uma ordem. Uma ordem do céu será dada. Nesse exato momento da dimensão espiritual. E aquilo que está preso, aquilo que está amarrado,
aquilo que não vê mais, que não escuta mais, vai começar a ver, vai começar a andar, vai começar a se movimentar. Eu quero declarar e profetizar que essa causa que está parada, que para muita é causa perdida, a partir de hoje começa a andar. Que causa é esta? A Bíblia diz que quando Jesus chama Lázaro, ele obedece, manda quem pode. Obedece quem tem juízo. Lázaro saiu. Que causa é esta? Eu quero declarar e profetizar que é hoje que essa causa sai. É hoje, aleluia, que começa a se movimentar, começa a andar. Lázaro saiu. E nos diz a Bíblia, queridos amados irmãos, que ele sai envolvido em faixas, em pano, tá entendendo? Com o rosto coberto. E o Senhor disse: tirai as faixas. Tire as faixas. Ó, do Senhor disse: desamarra agora. Desamarra agora este marido, desamarra agora esse filho que está nas drogas, na prostituição, desamarra essa causa que já faz tanto tempo que tem gente trabalhando lá contra. Desamarre agora essas amarras que fechou essas portas. Desamarre agora essa saúde física, desamarre agora a vida sentimental, financeira dessa pessoa, em nome de Jesus Cristo. A ordem é para desamarrar. E ele foi desamarrado. Eu quero declarar e profetizar. Eu não sei qual é o teu problema, eu não sei que causa é esta, mas está sendo desamarrada hoje. Esse bolo estava tudo assinhado, estava tudo assim, você estava no meio do reboliço, mas eu quero declarar e profetizar que hoje o Senhor traz saída, hoje o Senhor traz solução, hoje o Senhor traz resposta. E neste endereço onde está o teu sonho, o Senhor ressuscita teus sonhos e te dá vitória. No lugar da vergonha, Deus te honra. No lugar onde você perdeu, você vai recuperar. É o Senhor que vai restituir. Nesse lugar onde você recebeu um diagnóstico ruim, disseram que faliu, fechou, morreu, já era, o Senhor assina restituição, ressurreição. Vai ser no mesmo lugar, no mesmo lugar que você perdeu, que você vai recuperar. O Senhor traz à existência aquilo que não existe mais na tua vida. É Ele quem dá a canetada final, Ele que escreve reviravolta na tua vida. Ah, disseram que ia morrer, não foi? O Senhor me trouxe aqui para dizer: você está dormindo e eu vou acordar. Está dormindo e eu vou acordar. O Senhor vai acordar, vai te acordar aí com um milagre tão lindo, mas tão maravilhoso, que vai calar a boca de muita gente que disse: olha, correu tanto até de Jesus, tá vendo lá? Não resolveu nada. A glória de Deus, a glória de Deus na tua casa, a glória de Deus nas tuas finanças, a glória de Deus. E não tem nada que impeça o agir de Deus na tua vida, porque tudo é possível. Aquele que crê, tudo pode ser mudado pela força da oração. Coloca teu nome de oração, vamos orar. Pai querido, Pai amado, aqui estamos de joelho dobrado em prol desta causa. Ah, meu Pai, o Senhor sabe que causa é esta que está amarrada, onde colocar um ponto final. O Senhor sabe, meu Pai, o que as trevas têm feito para segurar a bênção desta pessoa. Nós oramos apresentando o marido que foi embora, oramos e apresentamos a empresa que fechou, oramos e apresentamos essa porta, meu Pai, que está amarrada, está enterrada. Apresentamos, meu Deus, esse relacionamento está um bolo. Apresentamos essa pessoa que não quer mal olhar na cara da outra, essa pessoa que não quer ouvir, não existe mais diálogo. Chama a existência aquilo que não existe, lança por terra, meu Pai, tudo que o inimigo fez, meu Pai, que as pedras sejam removidas, obstáculos, meu Deus, as drogas, a enfermidade, a miséria, meu Deus, essa pessoa que tem chorado, que ela possa, meu Pai, meu Deus, se alegrar vendo a restituição, vendo mudança na sua casa, que ela possa recuperar, meu Pai, aquilo que foi perdido, aquilo que foi levado, ainda que esteja nas mãos de um inimigo, Senhor, que o Senhor tire agora, que o Senhor, meu Pai, faça reviravolta agora, assina, decreta, dá o veredito final. Eu apresento essa causa. Tem pessoas aqui que estão angustiadas, estão chorando, meu Pai, porque estão sofrendo por causa de outras pessoas. Ah, meu Pai, traga saúde, traga vida. O inimigo vem para matar, roubar e destruir, mas o Senhor chega para dar vida e vida em abundância, Senhor. Então coloca uma gota de milagre neste copo com água, e quem beber deixe, receba vida, receba saúde, receba o que o Senhor separou de graça para cada um de nós. É assim que nós te pedimos e te agradecemos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Todos dizem amém. Amém? Com muita fé, bebo da água consagrada.
Eu declaro pela fé e profetizo em nome do Senhor Jesus Cristo. Hoje está sendo desamarrada essa tua causa. A causa está sendo desamarrada pelo nome. Pegaram o nome e amarraram. O Senhor dá ordem para desamarrar. O bloqueio é retirado. Te prepara para receber de volta o que é teu. É mudança que acontece nesse cenário, na sua casa. E as lágrimas que você derramou por esses dias se chamará restituição. Deus está trazendo alegria e notícia aí de reviravolta para a sua casa, para a sua causa, no nome de Jesus. Eu aguardo aqui o testemunho para a glória de Deus. Que Deus te abençoe.